Boa noite. Eu vim cá só abrir o coletivo do Roger, porque muitas vezes o placar, a vitória, camufla o que foi da arbitragem hoje. Então, não pode um jogo desse. E eu não vim cá para discutir se Fred mereceu ser expulso, se o Roger mereceu ser expulso. É a falta do critério. Me preparo para um jogo de decisão um jogo fácil, um jogo que a torcida veio para cá apoiou sem parar, O um jogo que o time deu raço pra caramba e vem e, e vem é, querer atrapalhar a, a nossa vontade e o espetáculo então assim, o recado é bem claro sabe que tem, se, se, se dirigente é punido, já fui, vou reclamar se treinador é punido, jogador é punido eu quero que bem claro o critério, a decisão de critério que foi agora com a arbitragem contra o Atlético e contra o Botafogo. Então, uma é só colocar, porque geralmente quando, quando perde, aí não pode falar nada. Agora, quando ganha, tem a hora de chegar e criticar e tirar esse cara da arbitragem. Obrigado.